Elcio, helicóptero pousando. Dá o start pro helicóptero da PM. São vários sacos pretos. Tem muita coisa, galera. Muita coisa. Vários sacos pretos. Polícia Federal e a Polícia Militar do Espírito Santo divulgaram que no dia 24, divulgaram no dia 25, uma segunda-feira, que na véspera tinham feito uma apreensão de 445 quilos de pasta base de cocaína que tinham sido transportados por um helicóptero. Aí a grande surpresa da ocasião foi que se soube que esse helicóptero pertencia ou pertence à família Perrella. Os políticos envolvidos são políticos importantes em Minas Gerais, são políticos conhecidos pelas ligações que têm com uma pessoa que se apresenta hoje como candidato a presidente da República. Define uma palavra, cruzeiro, uma palavra só. Paixão. Dinastia. Perrella. Aécio Neves. Amigo. O helicóptero do deputado Gustavo Perrella, filho de Zezé Perrella, saiu do Paraguai, fez um pouso em um hotel fazenda de luxo em Jarinu, interior de São Paulo, onde deixou uma parte da droga, e no dia seguinte pousou em uma fazenda em Afonso Cláudio, Espírito Santo, onde houve o flagrante. Foram presos o piloto Rogério Almeida Antunes, funcionário da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, o copiloto Alexandre José de Oliveira Júnior, o empresário Robson Ferreira Dias e o jardineiro Diélio Rodrigues. É a segunda maior apreensão de droga lá do Espírito Santo, uma das maiores que já houve no Brasil, de quase meia tonelada de pasta base de cocaína. Ihu! É, Chilo, tu é doido, maluco! Essa investigação, vou dizer, é uma pena que ela acabou, que a Polícia Federal fez questão de livrar todo mundo, que o procurador saiu, mas o maior prejuízo é que ela realmente poderia contar melhor a história do tráfico no Brasil. Será que tem muita droga aí, meu irmão? Há uma tendência muito grande do processo ser anulado. E ele sendo anulado, o helicóptero perde a razão de ser. É como se não tivesse havido esse tráfico. Nos dias seguintes ao da apreensão, ao da divulgação pela Polícia Federal, os fatos assim, foram todos jornalisticamente, os fatos divulgados, jornalisticamente muito relevantes, surpreendentes. Então você descobre que o piloto ele era funcionário da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. O próprio deputado autorizou o transporte, dizendo que não sabia do que se tratava, mas autorizou que se fizesse esse transporte. Aí começa a ter algumas informações não confirmadas de que a cocaína teria vindo do Paraguai e iria para a Europa. Então, torna essa apreensão ainda mais relevante do ponto de vista criminal, porque é tráfico internacional. Mas a imprensa em geral, ou a imprensa chamada grande imprensa, não deu bola para isso. Não deu bola. Ela tentou esconder o caso, esconder rapidamente, falava muito pouco, não falava muito das ligações políticas do senador Zezé Perrella. Não houve divulgação na mídia impressa, por exemplo, ou na televisão, da liberação dos traficantes. Uma liberação feita no dia em que eles prestariam depoimento ao juiz. O juiz não quis ouvir o depoimento. Poderia ter ouvido o depoimento e liberado depois, mas não. Antes que a audiência começasse, ele veio com a decisão de que não iria ouvi-los. O procurador, então, ele simplesmente abandona o caso, insiste para abandonar o caso e diz o seguinte: olha, eu não posso porque agora eu sei de fatos, ouvi coisas que me fazem testemunhas de defesa
dos traficantes. Então é uma coisa absurda, entendeu? A pessoa sai da condição de acusador para ser testemunha de defesa dos traficantes. Você imagina, por exemplo, um outro caso famoso, o caso do Mensalão. Você imagina o procurador da República, na época, o Gurgel, ou mesmo o anterior, ele simplesmente, depois de iniciada toda a acusação, ele diz: olha, não posso mais, eu agora vou ser testemunha de defesa dos acusados. É um total escândalo. Quer dizer, mostra a disposição do órgão de acusação, aquele que deve fiscalizar, aquele que deve acusar, mostra ele, na verdade, preocupado em livrar a cara das pessoas. Várias investigações em curso, com provas, inclusive, sobre a relação dessa família Perrella, tanto o Gustavo como o Zezé, com várias ações ilícitas. E isso já é, sim, material suficiente para abrir uma investigação, uma CPI, aqui nessa casa, para poder investigar isso. A questão da carne adulterada com água congelada, ela não é mais falada em canto nenhum. A questão dos 2,5 milhões numa verba estadual dedicada à família, à empresa deles, não é mais falado. Nós temos o medo que essa questão de 450 quilos de cocaína dentro de um helicóptero de um deputado estadual, numa fazenda, num senador, isso caia no esquecimento muito rápido. Uma pessoa que você precisa jogar luzes, entendeu? Porque eu diria, o que se diz no estado, que ele é financiador das campanhas, grande financiador das campanhas, ele tem casos, processos hoje respondendo no Ministério Público por improbidade administrativa, porque as empresas que ele tem prestam serviços para o governo do estado a preços superfaturados. Suspeita de irregularidades no enriquecimento do suplente de senador em Minas e presidente do Cruzeiro, Zezé Perrella. O Ministério Público quer saber como ele conseguiu comprar uma fazenda avaliada em 60 milhões de reais. Na propriedade, o Cartola planta e estoca grãos, tem uma floresta de eucalipto, uma fábrica de ração, cria gado e suínos. A sede, ampla e luxuosa, tem piscina e pista de pouso para aviões com até 15 passageiros. Hoje, a remuneração bruta de um deputado estadual é de R$ 23 mil. Perrella ocupou uma cadeira na Assembleia Legislativa de 2006 a 2010. Também foi deputado federal de 99 a 2003. O Ministério Público quer saber de onde veio o dinheiro para o patrimônio se multiplicar tão rápido. O senador Aécio Neves impôs ao ex-presidente Tamar Franco, quando candidato ao Senado, que tivesse como suplente o Zezé Perrella. Consta que o Tamar Franco não queria, mas até para ser eleito foi uma exigência do Aécio. Como é que é a história da fazenda? A minha fazenda fica a 300 e poucos quilômetros. Essa aqui saiu na televisão aí, que a Record mostrou. Na Record? É. Eu ia sempre de avião, porque eu estou a 40, 40 e poucos quilômetros de 4 cidades, né? Por terra. E quando você vai de casa, você tem que atravessar balsa, essas coisas todas. Resolvo ir numa cidade do lado lá, que chama Paineiras. Estava eu e meu diretor de futebol. Chegando lá e tomamos umas pinguinhas, né? Evidente. Voltando, fazenda. Cara, eu não achava fazenda nem pro diabo. Cheguei você dirigindo? Cheguei em troncamento, eu dirigindo. Tinha uns caras bebendo lá, eu parei. Falei com o cara assim, chamei o cara lá, ele veio no carro, falei, você podia me fazer um favor? Onde é que é a fazenda do Zezé Perrella? Falou, pô, tá me tirando, Zezé Perrella é você. Falei, eu sei que eu sou eu, caramba, eu não sei onde é que é a minha fazenda. Então, eles são extremamente, eles são populares em Minas Gerais, por conta do envolvimento deles com o futebol profissional, com o Cruzeiro. Eles são conhecidos também, bastante conhecidos, vamos dizer assim, de promotores do Ministério Público, porque já tentaram, vem tentando há muito tempo investigar a família, mas sempre esbarram, os processos não andam, pelo menos não andavam até o helicóptero. E em Minas Gerais, eles são conhecidos por ter poder, bastante poder, ameaçar jornalistas. O único jornal que
chegou a fazer denúncias contra ele, trocou de proprietário, tem um outro proprietário, e o jornal simplesmente não fala mais, nem do caso do helicóptero. É hoje em dia? Exato, é hoje em dia. O seu nome, por exemplo, foi ligado à queda de um helicóptero agora, recentemente, em Minas Gerais, com 400 quilos de cocaína. É uma piada. Está preparado, né, senador? Isso é uma piada. Para a família, o senhor acredita que vai acompanhar? Não, a gente tem que explicar, até hoje não ouvi nada que, acho que ninguém menos, que o vinculasse a essa questão. Temos que dar ele direito de defesa, mas é preciso que isso seja rapidamente esclarecido. O senhor Jeca. A blindagem em Minas é absoluta, né? Eu costumo dizer que em Minas Gerais, por exemplo, não existe mais a tese de Montesquieu, a separação dos três poderes. Aqui, executivo, legislativo e judiciário se misturaram num só. A gente costuma dizer que isso foi trocado pelo lema dos mosqueteiros, né? Um por todos e todos por um. Se é verdade que não há envolvimento dos proprietários, mas por que esse helicóptero foi usado? Então, o helicóptero, ele acabou sendo, ele é um grande ponto de interrogação. 3 ou 4 dias depois da apreensão, você tem um delegado da Polícia Federal que convoca, que chama a imprensa para dar uma entrevista cujo objetivo era mostrar ou dizer que para a Polícia Federal, o Zezé Perrella, dono, senador dono do helicóptero, deputado dono do helicóptero, não tinha nenhuma relação com esse caso. Ele veio num papel que não é dele. O papel dele é apurar. É por isso que existe o aparelho policial. O chamado, quando as pessoas que entendem de direito dizem, o chamado contraditório, quando você vai provar a tua que não é bem assim, você vai dar uma versão contraditória, esse é o papel do judiciário, é quando chega ao juiz. Mas até ali, você tem um aparelho, aparelho policial, aparelho do Ministério Público, é justamente de acusação. É justamente de buscar, quando vem indícios, buscar elementos para poder acusar. Isso é para proteger a sociedade. Só que não é justo que essas pessoas, nesta fase de indiciamento ou de suspeita, elas sejam presas. Mas, enfim, elas são efetivamente suspeitas. Agora, depois você tem o judiciário, que seria imparcial, que julga ouvindo advogado de defesa, Ministério Público. Neste caso, você parece que só tem defesa. Você não tem acusação. E aí quando se diz que a própria imprensa que tem esse papel, nós ouvimos já que ela é o cão de guarda da sociedade, que ela tem esse papel de fiscalização, ela também não fez, ela também se omitiu. Você tem, por exemplo, uma pessoa do Rio de Janeiro, que é o Robson Ferreira Dias. A polícia disse que ele era um comerciante, assim, menosprezou, como se fosse uma pessoa que... um laranjão. E não é. Esse era empresário de futebol, também empresário de futebol profissional. E tem muitos bens na cidade dele, em Araruama. Ele fez viagens para negociar a compra da cocaína na Colômbia. Ele fazia os contatos na Europa. O Alexandre tem uma escola de pilotos em Campo de Marte. E aí quando você conhece o Alexandre, então você vê que o Alexandre era um empresário em ascensão, crescendo muito rápido. Em 3 anos ele não tinha nenhum helicóptero, passou a ter 5, muitos alunos, ele muito ambicioso, muito articulado, muito preparado, muito inteligente, sem nenhuma passagem pela polícia. Ele era maçom, participava de associações de pilotos, ele era um cara respeitado, entendeu? No, como empresário, em ascensão. 26 anos e um empresário. Dava entrevista, deu entrevista para em rede nacional. É, Alexandre, você é traficante? Não sou traficante. Com toda a sombra de dúvida, não sou traficante. Mas você foi buscar cocaína e levou para o Espírito Santo? Negativo, seu Joaquim. Fui contratado para fazer um voo do Paraná para o Espírito Santo de produto eletrônico e veterinário. Em momento algum nós tínhamos conhecimento que estávamos transportando cocaína. Nem eu e nem outro piloto, Rogério. O senhor acha que foi usado? Com certeza foi usado. Com que objetivo? Olha, eu não sei te dizer, mas eu acredito que qualquer piloto que soubesse que estivesse transportando cocaína não pousaria em nenhum aeroporto controlado. Você entendeu? A gente pousou em Avaré, pousamos em Divinópolis.
entendeu? É, com conhecimento da carga, se tivéssemos o conhecimento, a gente não pousaria em nenhum aeroporto. Agora, Alexandre, de qualquer forma, pelas fotos que a gente vê, eram tabletes ali de cocaína, pelo menos ver no porta-malas do carro, ver no banco de trás. Isso, eles abriram as malas para jogar no carro, mas quando saiu da aeronave, tanto no vídeo da Polícia Federal, estava tudo em sacos pretos, né? Estava em malas pretas e caixas, né? Então, eu acredito que eles rasgaram para jogar no carro, né? Para caber, até porque o volume era... E quando você viu? Aí a gente se desesperou, tanto eu como o Rogério, né? Os dois correram para abastecer, só que aí então a aeronave já tinha sido desligada, né? Se a gente tivesse conhecimento, a gente não ia desligar. A aeronave não precisa ser desligada para abastecer. A gente poderia abastecer. Se a gente tivesse conhecimento do que era, a gente ia abastecer a aeronave acionado. A gente cortou a aeronave, desceu, foi buscar o combustível. Ninguém estava... Em momento algum a gente tava, tinha ciência do que se tratava. Só quando eles começaram a abrir. Aí bateu o desespero. Só que quando a gente viu o que era, já começou a chegar a polícia, né? Agora, Alexandre, tem uma mensagem que é trocada por um piloto, pelo Rogério, com o primo dele, em que ele diz que estava transportando coca. E tira até uma foto. E transmite uma foto. Eu não tive acesso a isso, eu não vi. O que eu posso garantir é que a mercadoria veio toda em malas e caixas fechadas. A gente não tocou em nada, a gente não carregou a aeronave em momento algum. E qual era a linha de defesa do senhor? A nossa linha era justamente isso aí. Que ele não tivesse conhecimento que era droga. Seria isso aí tentar saber que... ele é primário, é uma pessoa que nunca se envolveu com crime. É um empresário. Para nós foi surpresa também. O que o senhor acha que vai dar esse processo? A justiça tem que decidir. Esse processo, sob a minha ótica, está nulo. A prova ilícita não tem valor algum. Por que que São Paulo, que tem a maior frota de helicópteros do mundo, e esse piloto que nos deu entrevista, foi ele que articulou o transporte? Então foi ele que trouxe um helicóptero de Minas Gerais para fazer esse transporte. Teoricamente foi ele que trouxe. Mas por que ele precisava trazer de Minas, se aqui em São Paulo tem tanto helicóptero? Ele próprio tinha 5 helicópteros. E ele é o menor nessa cadeia. Você percebe que ele recebe ordens. Quando você vê a investigação, eles falam todos em códigos, com apelidos. Ele é subalterno. A descoberta foi da polícia, esteve lá, só que ela não valorizou isso dentro do processo. Porque a droga, pela legislação, o próprio território do hotel, por ter guardado a droga, está sujeito até a confisco, assim como o helicóptero. E então são pessoas que são empresários, sem nenhuma passagem, riquíssimos, são donos do hotel. Droga num Jeep verde. Eram 3 homens que vieram até o helicóptero, pegou o jipe e levou para dentro do hotel. Estavam todos em malas pretas, em sacolas pretas grandes. Foram todas para o hotel. No dia seguinte ele volta lá, pega de novo, só que havia menos sacolas, havia 3 sacolas a menos. Volta de que horas vocês pararam em Jarinu? Isso, quando veio e descarregou. Do campo de Marte para Jarinu dá 15 minutos. A gente chegou lá 1:15, mais ou menos, isso, no domingo. Isso quando estava indo, pegando a mercadoria. Exatamente. Mas e quando descarregou a mercadoria, era que horas? Era por volta de umas 4:30, 5 da tarde. De sábado? De sábado. E você sabe quem são as pessoas que pegaram essa droga? Não sei quem são as pessoas. A única coisa que foi passada é que ia ter um jipe, iam ter 3 pessoas para receber. Um jipe verde, 3 pessoas. Né? Segundo ele, era funcionário dele da 25. Então a gente pousou na tua fazenda, em momento algum a gente pousou no local escondido, pousamos no local. Eu e o Rogério, o piloto, a gente não tinha conhecimento do que estava transportando, a gente sabia apenas que era produto eletrônico veterinário. Em momento algum a gente desconfiou que era droga. Você acha que os donos dos hotéis sabiam que estava sendo descarregada essa mercadoria lá? Eu não posso afirmar para o senhor, não posso afirmar isso. Até porque eu não conheço os donos do hotel, né? Eu fui contratado pelo rádio e foi a única pessoa que eu tive contato, né? Então quando você vê esse helicóptero, você vê a escola de helicóptero, o cara crescia muito, crescendo muito, empresário. Você vê outro empresário de futebol do Rio de Janeiro. Aí você vê esse hotel, é grandioso esse hotel. Tem shows do Bruno e Marrone, aquelas coisas bem grandes, sabe? Vai muita gente lá, entendeu? Aí quando você vê isso, você fala, cara, você tá... Olha que oportunidade que a gente tem de contar bem a verdadeira história do tráfico.
Entendeu? Esse hotel é algo que a gente deve aprofundar. Nós, como jornalistas, devemos aprofundar. Eu fui até um ponto, vou dizer que ainda não fui além, porque nós iríamos muito à frente da polícia. E nós não temos os instrumentos para fazer isso. Entendeu? É uma investigação virgem que a gente faz na frente. Totalmente na frente. Porque essas pessoas sequer foram acusadas, sequer foram mencionadas. Afonso Cláudio, ela vive assim. Afonso Cláudio é uma cidade pequena, uma cidade de 30 mil habitantes, de atividade agrícola assim, intensa, cidade de morros. E, de repente, um helicóptero aparece lá, de um senador de um outro estado, que para eles, Espírito Santo, é um estado muito pequenininho. Eles veem Minas Gerais como uma potência, entendeu? Uma grande potência. Então, vem de lá com quase meia tonelada de cocaína, de pasta base de cocaína. O próprio juiz com quem eu conversei longamente, ele recebeu a visita da DEA, agentes americanos, justamente para dizer, primeiro, o Brasil é a porta de entrada de droga para a Europa. Segundo, o Espírito Santo, o porto do Espírito Santo, é muito usado por isso. Meia tonelada de pasta base, que custa na ponta inicial do tráfico, as pessoas falam entre 4 e 6 milhões. E que você pode render lá fora, depois que você faz a mistura, uma cocaína de qualidade na Europa, as pessoas falam que renderia pelo menos 50 milhões. A investigação mostra isso, que eles tinham contato com uma pessoa chamada Jimmy, que era de Amsterdã, e eles estavam negociando o envio para lá de convites, eles chamam convites. A investigação parou. Os caras foram soltos. Foram soltos sem pagar fiança, sem exigir, por exemplo, tornozeleira, que poderiam ficar em tornozeleira, sem nenhuma obrigação de comparecer mais à justiça. O helicóptero pode ser devolvido para a família Perrella. A droga vai ser queimada, mas ninguém tem certeza se o que vai ser queimado será a mesma droga. Aí diz, olha, e como é que fica a sociedade? Por que estamos fazendo tudo isso? Agora, impressionante é que se hoje você for em qualquer presídio, feminino sobretudo, a maior parte das pessoas que estão nesses presídios, presos como ratos, assim, de superlotação, a maior parte é por tráfico de drogas. A maior parte. Mas olha que contradição. São as pessoas pegas com meio quilo, às vezes até para consumo próprio, essa é a discussão. Elas estão presas. Mas presas por 10 anos, por 12 anos. Entendeu? Arrebentou totalmente. É isso que o Brasil está aprendendo. Então, como é que o senhor, como político, recebeu aquela apreensão de drogas do Espírito Santo? Como é que Minas tem tratado isso? O que nos choca nisso são as diferenças de tratamento. Nem o piloto, após um flagrante de 445 quilos de pasta base de cocaína, nem o piloto está preso, foi pego em flagrante. Mas nós temos um jornalista que, por editar matérias que não são do interesse do senador Edson Neves, está preso há mais de 4 meses, doente, teve infarto, está na enfermaria do hospital, não foi condenado absolutamente nada, está preso. Nós temos ainda em Minas Gerais, já condenado por 102 anos de cadeia, assassinos e o mandante do assassinato da chacina de Unaí, que assassinaram na época 7 sem terras. Eles já foram condenados a mais de 100 anos de cadeia e estão soltos por habeas corpus, que lhes dá o direito de responder. Aliás, já foram condenados, estão em liberdade para fazer o recurso deles em liberdade, já condenados. Esses conseguiram habeas corpus. E o jornalista não consegue um habeas corpus. Então nós temos aqui preso político, nitidamente preso político. Aqui está tudo dominado. Tudo é feito em torno do senador Aécio Neves. Virou uma espécie de imperador.
Zezé, a maior torcida de Minas é a do Atlético. Não tem nem comparação, né, Calil? A do Cruzeiro é muito maior. E a camisa mais linda do Brasil também é do Atlético. É isso, rapaz, azul é azul. Desculpe, mas quer ver eu acabar fácil com essa discussão? Pra vocês, quem vai ser o melhor governador pra Minas? Anastasia, porque a Anastasia tá com a S desde o primeiro dia. E ajudou Minas a crescer, né? Esse caso do Helicoca foi, na verdade, um grande aviso. Olha, o crime compensa. O grande crime compensa no Brasil.